dentro dessa empresa e então pus a resta. E então também só foi a Deus. Thank you.
pai no cu. Ão. Sala dos Marquinhos, levanta o... Só me lembro. Está com a antena 3 ali na cadeia. Amanhã, para a organização, estou a fim daqui de tudo. Já tinha contado umas 17. Que o 45.